É isso aí, pessoal, seja bem-vindo a SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo. Centro Técnico Mecânico, retífica de compressores. Aqui na SP você vai encontrar compressores para carros nacionais, carros importados. Você que é de São Paulo ou mesmo de qualquer estado brasileiro, deseja adquirir e receber em sua cidade com toda a segurança de uma empresa que é referência no estado de São Paulo, a número 1 no segmento da revenda de compressores, você liga agora, porque na SP você vai encontrar compressores novos, seminovos, retificados para carros nacionais importados, com a garantia da entrega, além do melhor preço do Brasil, porque a SP é referência. Você deve ligar antes de adquirir, você liga para a SP e receba em sua cidade com toda a segurança. Ligue agora, tire suas dúvidas, faça suas perguntas. Ligue 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se preferir, envie um WhatsApp agora, 970 98 1106. Faça suas perguntas, seus orçamentos. Na SP você paga muito menos. Vem para cá.